É um local onde a vida nasce, transborda para o mundo inteiro, né, e se multiplica, que assim alimenta, né, uma série de comunidades onde existe um bioma, né, muito importante para o mundo que precisa ser preservado e oferece, na verdade, para o mundo inteiro, né, o equilíbrio do clima.